Salve, salve galera, seja bem-vindo ao nosso canal Criscal Games. Quem não é inscrito, puder se inscrever e deixar aquele joinha, muito obrigado. Obrigado, nossos amigos e amigas, e obrigado, nossos patrocinadores. Saudações, meus amigos! Hoje o clima na cidade é de muita expectativa e não é à toa, né? É dia de derby, o jogo que divide a torcida local desde que o futebol chegou por aqui. De lá pra cá, a rivalidade só aumentou e a cada ano temos um novo episódio, com goleadas históricas, viradas ou simplesmente jogos comuns, porém sempre muito disputados. Hoje veremos mais um capítulo desta saga. O vermelho é a cor que predomina nos quatro cantos do Old Trafford. Este tradicional estádio inglês é o maior do país, com capacidade para 75 mil lugares. Para a maioria das pessoas, este jogo não vale nada. Mas vai falar isso lá para as torcidas rivais. Pode até ser amistoso, mas na boa, não existe amistoso em clássico, né? Como diz o presidente, né? O clube ganhar do outro é um verdadeiro campeonato à parte. E é mesmo, né? É um campeonato e por isso o jogo fica muito mais interessante e com praticamente nenhuma cara de amistoso. E o jogo já começou. Sterling tentou a metida de bola. Ninguém vem a batida. Colocou a bola na frente. Procurou alguém ali na frente. Mendy. Rubem Dias. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Escanteio, é boa chance de aproveitar. Recebe De Bruyne. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. Chegou junto, roubou a bola. Cavani. Opa, que beleza. Vem o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Bola enfiada entre a marcação. Gundogan. Abriu ali pela direita. E a batida! Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio pra frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Lançamento por entre a defesa. Retomaram a bola na hora. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Cavani. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chutou. Bateu, gol! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O Manchester mexeu no placar, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. A batida! O time conseguiu o contra-ataque. A metida de bola. Tentou o passe. O lance está parado. Marcado impedimento.
Stones. João Cancelo. Saiu ali na lateral. Mares. João Cancelo. Pogba. Ficou ali na esquerda, procurando alguém. De Bruyne. Rodri. A bola saiu. Opa, foi uma falta claríssima. João Cancelo. Rodri tentou a metida de bola. Gabriel Jesus! Bela defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Jogou, mandou dali mesmo. Será que ele encontra uma brecha por ali? Vem a batida! Mandou a bola para frente. Lá vem o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. Cortou com a pontinha da chuteira. Fez o simples e afastou o perigo. Procurou alguém ali na batida. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Está um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleirão ajuda. Colocou o efeito demais na bola e acabou errando. Sterling. Chegou na marcação e recuperou a bola. Jogou na frente para ver o que dá. Lá vem ele pela direita. A defesa cortou mais uma vez. Meteu a bola para frente. De Bruyne. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou por cima, ali no meio. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. O time perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem e tendo um pouquinho mais de sorte na conclusão na segunda etapa. Já começou o segundo tempo. O Manchester United tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o quê, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Sterling! O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Rashford. Abriu o jogo lá na direita. Roubou a bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. Gabriel Jesus. Abriu pela esquerda. Gundogan. Bola enfiada entre a marcação. De Bruyne. Partiram da defesa para o ataque. Partiu para frente, pela ponta direita. Vem o passe. Capricha no cruzamento. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora. Não sei se era o caso, não. A metida de bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Sterling chegou junto e conseguiu roubar a bola. Metida de bola ali para o companheiro. Chutão para frente. Lançamento por entre a defesa. Chutou! A metida de bola para frente. Vem o passe. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Rubem Dias. Stones. Acabou com a festa do ataque.
muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. E colocou muita força na bola. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que ser... Não, tem mais... A batida! Defendeu! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. De defesa. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Pogba fez o lançamento pra frente. Ele avança! Ninguém... Rashford! Defendeu bem o goleiro. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. A cabeçada! Ele mandou a bola pra frente. Gundogan tentou o passe. Tava bem ali, tomou a bola. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Mandou um balão lá pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Algumas jogadas bem interessantes pelos lados. Tem sim, Milton. Eles estão variando muito bem as jogadas, a assessoria dos laterais, os meias abertos pelos lados. É um caminho muito interessante, até quando está um trânsito terrível no meio do campo, você cria esses atalhos pelos lados. É uma jogada muito inteligente, sim. Zinchenko. Gundogan. Passe para frente. Mahrez perdeu o equilíbrio e a jogada. Mandou a bola pro ataque. De Bruyne. Olha o lançamento. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. E vem a batida! Assim não dá. Perderam outro gol. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades como o time tem perdido. Gabriel Jesus! Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. McTominay! McTominay tentou a metida de bola. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele chega. Gabriel Jesus! Opa! Que presente pro adversário! Mahrez cruz por cima! Subiu!